É Natal, os sinos estão tocando, enquanto nos seus lares famílias vão rezando. É Natal, alegram-se as crianças, o Pai Natal voltou com montes de lembranças. É Natal, o mundo iluminou-se com a luz do perdão que Deus à terra trouxe. É Natal, Jesus veio dizer que só para perdoar vale a pena nascer. Aqui connosco o seu Padre Francisco, aqui do Parque da Vila Nova, que vai desejar umas boas festas para a comunidade de Artesia. Bom, primeiramente, um Feliz Natal, antes de mais nada. É muita alegria poder estar na freguesia da qual vocês fizeram parte, mas ainda continuam na mente e no coração das pessoas que aqui estão. Eu desejo a essa comunidade da Artesia, que tem a raiz açoriana, um Feliz Natal, um próspero ano novo, que Deus abençoe a todos e sejam felizes. Obrigado, Salvador. Obrigado. Dos mais velhos? É o segundo mais velho da Filarmónica da Vila Nova. Quero mandar muitos beijos à minha irmã e à minha cunhada, a meus sobrinhos e a meus primos. Boas festas e um feliz ano novo para todos. Ok, Zomar, obrigado. Ok, nada, ok. Adeus e para todos. Também um irmão lá fora, não é? Na América? Tenho na América um irmão e dois no Canadá. Um abraço para ele. Um abraço para a minha família toda, para o Alexandre, o Fernando, a família do Alexandre e do Fernando, e a Fátima na América, todos, e os meus padrinhos e os meus primos, e um com muita saudade para eles todos. Ok, pá, obrigado. Bom Natal, então. Obrigado, senhor. Nesta festa da música, o Sr. Presidente da Assembleia Geral, não é? O Rafael. O Sr. Rafael de Valamambeche. Sr. Rafael, isso é todos os anos que se organiza essa festa? Já estou aqui, a coisa é o terceiro ano, a terceira festa, portanto, e uns anos melhores, outros piores, mas tem-se procurado melhorar cada vez mais este movimento, este convívio, que é mais fraterno, uma sociedade em que as pessoas sejam mais amigas umas às outras, que se crie mesmo a nível mundial, que se acabe com algumas situações dessas religiões, que seja uma religião de Deus, que seja de paz, não é de amor, não há religiões de guerra, e é isso que eu desejo, é paz e amor e felicidade para toda a gente. Bem, e aqui é... Juscelina, não é? Sim. A senhora veio então aqui à festa da música? Vim para o meu marido porque ele é músico. E a senhora gostou? Gosto muito da música. Ah, sim, gosta muito da música. Gosta tanto da música como o seu marido também? Ah, com certeza.
porque quando namorei-me ele já tocava música. Olha, olha que só, é uma alegria estar aqui. A senhora tem lá pessoas conhecidas na América e no Canadá, quer mandar umas visitas para eles? Quero umas boas festas e umas boas entradas para todos, que seja um ano ainda mais... Sempre com mais feliz, saúde e alegria, que a gente quer para todos. Ok, muito obrigado então. Ok, desejo também um bom Natal ao senhor. Igualmente para si e para a família. Ok. Obrigado. Essa sociedade, sempre colaborador, o senhor Álvaro Mendonça. Sr. Álvaro, mais um dia de festa da música, sempre uma alegria. Naturalmente, quando é nesses dias, marca a diferença, etc, etc. Para eles um bom Natal, um ano novo com muitas alegrias, com mais desenvolvimento de tudo que possa acontecer do melhor. Essa é a mensagem que eu tenho para transmitir, paz, amor, alegria para o mundo inteiro. É isso que eu desejo de coração. Muito obrigado, Sr. Álvaro. Quantos anos tens, Mateus? 4. Tens 4 anos? Oh, eu vou cantar. Pinheirinho, pinheirinho de ramos verdinhos, perfeitar bolas e bonequinhos. Uma bola aqui, outra a pular. Luzinhas que piscam, que lindo que está. Ora o Pai Natal, com barbas branquinhas, traz um saco cheio de lindas pintinhas. Muito bem, Matias, muito bem. Pá. Cantaste isso mesmo à maneira. E sabes mais alguma? Qual é? Tu aprendeste isso na escola, pá? Foi. E também sabe uma que é do Feliz Natal. Ah. O Feliz Natal. O Feliz Natal. O Feliz Natal. Num ano novo e felicidade. Agora em português. Que em português é assim, ano isso, Américo mas ano isso, Américo mas ano isso, Américo mas são de bola. Epa, palmas! Onde é que está a avó para bater palmas e o avô? Ali. Epa, olha que rica. E também aqui. Tu ajudaste a avó a fazer esse presépio? Sim. E também ajudei a fazer o rio enorme, só que o meu é pequeno. O que é que gostaste mais de fazer aqui nesse presépio? A preparar o presépio. Ah, foi? Foi. Mas vê só o que está debaixo daqui. Epa, isso o que é? Tá aí. Isso. Esfarovite? Sim. Ah. É esfarovite. Então este presépio dá muito trabalho. Pois, é muito secante, mas vê a roupa pendurada ali. Onde é? Ali. Ah. Aquela roupa para quê, Matias? Vê. Ah. Ali ao pé da árvore de Natal. Opa, mesmo? Sim. Está pendurada. Porque é para secar, é? É. Ah. Porque a chuva estava a molhar e depois está a secar. Tu quantos dias levaste para fazer esse presépio mais à avó? Foi muitos dias? Sim. E foste lá para o mato buscar também coisas? Sim. Ah. Mas importa-se de tirar essa luz de cima de mim.
Essa luz está muito forte, é? Então é só uma cozinha assim, está bom? Está melhor? Que é para a gente ver também uma cozinha. Tirar uma fotografia. Estou a tirar. Ela, essa árvore de Natal balança com o vento? Não, está a balançar com a minha mão. Ah, é com a tua mão? Opa, muito bem. Então estás contente, não é? Por teres dado essa entrevista? Ok, Matias. Então, tchauzinho, pá, obrigadinho. Cantam feliz novidade. Vem nascer o filho da Virgem Maria. É Natal no céu e na terra. Os anjos sorriram, os homens se uniram e deram as mãos. Passeiam noite e dia, todos cantam feliz novidade. Vem nascer o filho da Virgem Maria. É Natal no céu e na terra. Os anjos sorriram, os homens se uniram e deram as mãos. É Natal, acabou-se a guerra, porque os inimigos tornaram-se amigos e fizeram-se irmãos. É para toda a comunidade, envio um grande abraço, com votos de boas festas e que o ano 2015 seja para toda a comunidade um ano de paz, de saúde, com amor, que é o principal. Para todos vós, meus amigos da Artesia, um grande abraço, boas festas, Feliz Natal.